Oi, gente! Mais uma vez aqui, gravando mais um vídeo para o canal de Lauriane e de Roberto, falando sobre mercearia de bairro. Eu me chamo Jaqueline Reis e sou da cidade de Araci, Bahia. No outro vídeo, algumas pessoas comentaram que eu estava parecendo muito cansada. E realmente, gente, eu estava muito cansada e fico muito cansada falando porque eu estou gestante e isso é uma realidade que eu convivo todos os dias nesse momento da minha vida. Hoje eu quero falar sobre alguns temas que o empreendedor vive muito em mercearia, que é sobre o fiado. O primeiro deles é sobre o fiado. Meu Deus do céu, você convive com isso o tempo todo. Se não é um cliente seu, essa semana vai ter outro, vai ter outros e outros todos os dias, se possível. E você tem que estar preparado para conviver com isso. Eu estou vivendo isso agora. Alguns clientes eu realmente tive que parar de vender fiado. Na verdade, já eram clientes do meu pai, ele já vendia fiado. Só que estava me prejudicando muito, porque nossa, a gente comprava mercadoria e vendia fiado. Então a mercadoria acabava e você ainda não tinha recebido e você tinha que comprar. E aí, isso estava me prejudicando muito. Então eu comecei a seguir aí as dicas de Lauriane e comecei a adotar para aqui, viu? Comecei a perceber como que é para dizer o não. Lauriane fala aí que é olhar no olho do seu cliente e dizer não. Não, eu não posso, infelizmente, por uns e outros motivos, você vai explicando, você tem que explicar para o seu cliente, na verdade. Você tem que ter jogo de cintura e dizer a sua realidade, porque é a realidade. Mercearia de bairro, gente, não dá para vender fiado. Você vendeu aqueles itens, você já tem que repor. As empresas, os fornecedores, eles te dão poucos prazos. E falando de fornecedores, Lauriane, eu tô tentando já conseguir outros fornecedores, adotando aquela sua dica lá, que é olhando no rótulo dos produtos, o número ou o saque para entrar em contato e conseguir fornecedor. Porque se tem uma realidade que a gente vive, é sobre não ter fornecedor, gente. Porque as empresas grandes, as grandes empresas, os vendedores, eles não querem vender para você que é um pequeno empreendedor, que você vai comprar pouquíssimo, não. Isso acontece muito aqui na minha cidade. Eu não sei como que é nos outros locais, mas aqui é uma realidade triste, entendeu? Então você tem que se virar. Aí você não consegue comprar com fornecedores bons mesmo, que te dão bons prazos, porque as empresas, elas trabalham com boleto. Então você consegue um prazo bom, mas aí você não consegue contato, não consegue comprar com essa empresa, como é que faz? Aí você parte para quê? Para cheque. Eu, por exemplo, trabalho com cheque. Só que o comércio ultimamente tem ficado tão debilitado que não tá dando nem para trabalhar com cheque. Então o que é que eu tô fazendo? Tô evitando o fiado. Tirei alguns clientes, pagavam certo, mas não dava, gente, não dava para cobrir. Então tirei algumas coisas que era isso, o fiado, e comecei a comprar mercadorias mais à vista e parei de trabalhar com cheque por um tempo, até conseguir melhores fornecedores, que isso eu ainda vou adotar, que é ligando para o telefone ou para o saque que está descrito atrás do produto, para conseguir bons fornecedores. Enfim. Então, Roberto, eu estou querendo muito, fiquei muito animada para fazer uma dessas ideias aí que você está passando para aumentar a rotatividade aqui na minha loja, que é fazendo aquele tipo de vendas até mesmo com preço de custo, que você tem um vídeo aí explicando sobre isso. Eu já estou aqui me articulando para fazer isso, já estou
muito ansiosa, quero obter bons resultados com isso e com certeza eu vou adotar para cá. Eu não tenho como dizer ainda se realmente funciona, porque eu vou praticar ainda, mas já é uma dica muito importante que eu estou seguindo aí no seu canal. E para conseguir essa boa rotatividade que você tanto fala aí, Roberto, eu preciso de bons fornecedores, não é mesmo? Com aquele preço que você consegue vender e chamar a atenção do seu cliente e que você vai conseguir pagar seu fornecedor, principalmente aqueles produtos lá mais notáveis que os clientes com certeza vão olhar na sua mercearia. A importância, gente, da concorrência, de você saber como que a concorrência está trabalhando em cima desses produtos notáveis, porque você tem que ter um preço compatível com eles. Um exemplo disso é o açúcar, o óleo. São coisas que seu cliente vai estar sempre observando. Então você tem que ter um preço bom, melhor do que seu concorrente. São coisas que a gente tem que estar sempre atenta, estar sempre observando. Na realidade que eu estou vivendo aqui nesse mercadinho, algumas pessoas até comentaram assim no outro vídeo falando que seria interessante falar quanto tempo tem já de trabalho dessa mercearia. Eu já estou aqui há 8 meses, mas quando eu entrei aqui, essa mercearia já tinha passado por muitos problemas. Meu pai já tinha algumas dívidas, porque essa mercearia já foi invadida 3 vezes. Por bandidos, levaram toda a mercadoria, porque aqui eu vou mostrar para vocês. Olha só, gente. Vou mostrar aqui por que que invadiram, porque aqui é muito baixinho, olha. Olha só como aqui é baixinho. Então pularam aqui. Pularam numa noite e levaram todos os produtos. Então a mercadoria ou a mercearia ficou totalmente desfalcada. Então, quando eu cheguei para aqui, meu pai já tinha pegado um empréstimo para fazer o investimento dele. Então, na verdade, são dois empréstimos que a gente paga. Os 2.000 que eu falei lá no vídeo anterior, a gente está pagando ainda. Então, a ideia é aumentar as mercadorias e só depois saber se realmente o comércio está dando lucro, tá conseguindo pagar tudo certinho.